Seivas. Na terra, pelo ar e sob o mar, somos os Seivas. Conheça os Seivas. Jesse! Fu! Nudo! Cachu! Sagu! Bibi James! Puffs, puffs, puffs! Usando a cabeça e o coração, pequenos e poderosos, na terra, pelo ar e sob o mar, somos os Seivas. Juntem-se aos Seivas! O mistério da horta. Fu terminou. Eu também terminei. Certo, Bibi James, estamos prontos. Chame os supermodelos. Ligar a música. Bem-vindos ao desfile de modas pop. Laranja está usando um chapéu de cowboy muito legal. Clássico Puff Laranja. Aí vem o Puff Vermelho com um boné de beisebol cheio de bolinhas. Está muito elegante, Puff Vermelho. Puff Roxo está usando um modelo fabuloso de chapéu. Um moderno... Que tipo de chapéu é esse, Fu? Fu fez um chapéu hippie. Ai, que legal! Um chapéu hippie ultramoderno para o Puff Roxo. Chamado na tela do Seivam. Cachum! Quem tá chamando? Yuhu! Viva, eu atendo! Verde, liga! Um chamado do mundo das águas. Central Seivam, olá, Winston. Oi, Sagu. Estou muito zangado. Veja, quando estou zangado, eu faço punhos com as nadadeiras. Tenho punhos de nadadeiras. Por que está tão zangado, Winston? São minhas melancias marinhas. Elas estão sumindo da minha horta. Ai, eu mesmo plantei aquelas melancias. Eu faço torta de melancia marinha para todos meus amigos aqui do Mundo das Ondas, mas agora eu não posso. Eu tô tão... zangado! Fica calmo, Winston. Os Seivams já estão a caminho. Eu vou pra superfície. Vocês vão me ver logo. Vou levar vocês até a horta. Depressa! Vermelho, desliga! É melhor a gente ir no subcóptero. Ele pode voar depressa e viajar debaixo d'água. O caso do sumiço das melancias marinhas. Com certeza quero participar desta aventura. Winston. Depressa, Cachum! Pequenos e poderosos! Pronta, Jessie? Lá vamos nós! Para minha horta antes que todas as minhas melancias marinhas desapareçam. Mudando de subcóptero para submarino. Siga aquela baleia zangada. Segure firme, Jesse. Mergulhando. Mudando de céu fu para água fu. Horta de alimentos do mundo das ondas.
A sua horta está uma beleza, Winston. Ah, obrigado, Noodle. Eu trabalho bastante plantando essas frutas e verduras. Aqui! Vejam! Outra melancia marinha desapareceu! Agora restam apenas 4 melancias e eu tinha 10 hoje de manhã. Ei, Winston, se eu entendi direito, quando você não está olhando é que as melancias desaparecem. Sim, isso mesmo, Noodle. O caso do sumiço das melancias marinhas começou! Fu acha que devemos testar, pra saber quantas melancias desapareceram. Um teste! Winston, mostra exatamente o que você faz quando as melancias marinhas desaparecem. Minhas melancias marinhas só desaparecem quando eu viro de costas. Eu vou mostrar. 4 melancias, certo? Agora, todo mundo, virando. Agora, pessoal, olhem! Uma melancia marinha, 2 melancias marinhas, 3 melancias marinhas... Melancia marinha sumiu! Impressionante! Aconteceu tão rápido! As melancias só desaparecem quando ninguém está olhando. O que está acontecendo? É hora de bolar um plano. Como podemos ver para onde vão as melancias se nós estamos de costas? Fu tem máquina! Vou tirar fotografia. Ótima ideia, Fu. Você pode tirar uma foto do que acontece com as melancias quando ninguém está olhando. Mas como o Fu vai saber quando tirar a foto se estivermos virados de costas? O sino d'água faz barulho quando se mexe. Podemos colocar o sino nas melancias. Certo! Quando as melancias se mexerem, o sino vai tocar. Quando o Fu ouve o sino, Fu aperta o botão da máquina. E vamos ter uma foto do que acontece com as minhas melancias marinhas quando estamos de costas. Pessoal, temos um plano! Pronto! Perfeito! Fu pronto! Muito bem, pessoal. Quando eu contar até 3, vamos virar de costas para as melancias. 1, 2, 3! Uma melancia marinha, 2 melancias marinhas... Aconteceu de novo! Depressa, Fu! Imprima a foto! Fu, imprime a foto! São peixinhos! Até que são bonitinhos! Peixinhos! Eu sei que vocês estão pegando minhas melancias! Não precisam mais se esconder! Por que os peixinhos pegaram as melancias marinhas do Winston sem a permissão dele? Vocês deviam ter pedido uma melancia, mas vocês não pediram. E se você dissesse não, hein? Certo, pessoal. Vamos manter a calma. Primeiro, quero que vocês, peixinhos, devolvam as melancias que pegaram do Winston. Ótimo! Agora vocês devem pedir desculpas pra ele. Uhum. Certo, nós pedimos desculpas. Pegar suas melancias foi errado. Deviam ter pedido. Winston, nós podemos pegar uma melancia? Vou ficar feliz de dividir as melancias com vocês, peixinhos. Só o que precisavam era me pedir. O caso das melancias marinhas desaparecidas foi solucionado. Sabem o que eu vou fazer? O quê? Repartir algumas melancias deliciosas que eu plantei com amigos muito bons. E com os peixinhos também. Agora você falou a minha língua. Peguem, levem essas melancias para a Central Seivan e dividam com todos. Nosso trabalho terminou por aqui. Vamos voltar para a Central Seivan. Tu fala até logo, Winston. Até logo, Winston. Subindo! Tchau, Seivans! Até logo! Tchau! Tchau, Winston! Mudando de submarino para subcóptero!
Winston planta as melhores melancias do mundo das ondas. Gatchum! Os peixinhos pegaram as melancias de Winston sem pedir a ele. Mas quando eles pediram, Winston ficou feliz em dividir. Ele perdoou os peixinhos? É claro! Eles pediram desculpa e fizeram a coisa certa. Fu adora melancia marinha. Ha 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 ha!